festa da música, Coral de Santa Catarina. Nós participámos todos de uma grande festa, já há 8 anos, no primeiro encontro de coros das Ilhas do Triângulo. Foi de facto um juntar aquilo que até à altura não tinha sido feito. Com certeza que penso que passou muito tempo para nos juntarmos de novo. Foram 8 anos, mas com aquilo que o Maestro Peixoto já teve a oportunidade de comunicar e de vos dizer a todos, porque a mesa também é um lugar, enfim, onde muitas coisas boas podem nascer, realmente constituir uma associação de coros do Triângulo é, de facto, um sinal de esperança. Um sinal de esperança para o canto, um sinal de esperança para os nossos coros, para a sua continuidade e para o seu crescimento em termos de qualidade. Precisamos de formação e, de facto, esta ideia da Associação de Coros do Triângulo é para nós maestros, mas com certeza para todos os coralistas que aqui estão, temos um sinal muito positivo que nasce a partir deste segundo encontro realizado na Ilha do Pico. Nós vamos continuar a nossa atuação, agradecemos muito o acolhimento que nos foi feito e sempre muito generoso e sempre muito caloroso nesta Ilha do Pico. Ilha montanha, ilha de gente que sabe cantar e que sabe tocar. Vamos então terminar a nossa atuação com dois temas da missa breve.